O plano de descarbonização de Pernambuco é exatamente a constituição de um modelo de desenvolvimento que substitua atividades econômicas e sociais geradoras de gases de efeito estufa por novas tecnologias que nos permitam diminuir a emissão desses gases. Uma ação concreta que se linka com o desenvolvimento sustentável do Estado, mas ao mesmo tempo fazendo com que possamos enfrentar essa questão das mudanças climáticas, que é um problema global, mas que precisa de soluções locais. Esse plano, ele terá etapas de curto, médio e longo prazo. Para 2025, quais são as principais ações que serão envolvidas nessas ações de descarbonização? Como até 2035 reduziremos consideravelmente as emissões de gases de efeito estufa no nosso estado? E como poderemos chegar? Quais são as ações concretas que nos permitem fazer com que em 2050, que é o horizonte do plano, Pernambuco seja um estado de carbono neutro? Nós estaremos dando início nessa edição do fórum à primeira reunião das três que serão realizadas até novembro de 2021, quando teremos a primeira versão desse plano de descarbonização que será levado à COP26. Esse plano conta com o apoio da União Europeia, que tem programas para a retomada econômica verde do pós-Covid e irá investir junto com o Estado de Pernambuco para que se utilize uma metodologia pioneira para que um Estado subnacional, no caso Pernambuco, construa seu plano de descarbonização.